Sexy lady. Ah, tá arranhado o CD. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 우리는 너, Korean 나는 너. Valeu pro velho, a parceria. 좀 아는 너. 우리는 너, Korean. Ah, tu não tem aí, 오빤 강남스타일. Aí, Cachá. Veio prestigiar o pai, Cachá. 오빤 강남스타일. Ele é pra isso, né, velho? Tem que prestigiar o pai também, né, meu? Quantas vezes o pai já prestigiou o filho quando o filho era menor, né? É verdade, dizer. É pena só que ele deixa, né, meu velho? Ah, não começa. Valeu pelos comentários.